Você é tua máquina? Fala, rapaziada, boa tarde. Já terminei minha parte do trabalho aqui da manhã. Agora vamos lá pra minha casa pra nós gravar o próximo quadro aí por trás do manto. E vamos embora. Boa tarde. Opa, tudo bem? Joia. Boa tarde. Vocês já estão gravando? Já estamos gravando. Já terminei minha parte da manhã. Tava esperando vocês aqui. Agora. Vamos. Você vai roubar meu emprego daqui a pouco, hein? Mais tarde vou te demonstrar um pouquinho. Olha, quero ver, hein? Quero ver, vocês vão ver daqui a pouco, então. Lucas Cunha dando uma de narrador de rádio, é isso? Isso é isso, mesmo. Vai ter? Isso mesmo. Então, fechado, mas daqui a pouco. Daqui vamos a pouco, primeiro daqui pra tua pouco. Casa? Vamos pra minha casa lá e vamos começar lá. Então bora, vem com a gente. Você então tava fazendo tua físio, é isso? Sim, tava fazendo minha físio, fiz pela parte da manhã. Uhum. E pronto, agora já tá na fase final, né? Uhum. Foi uma lesão de joelho, né? E pro jogador é sempre complicado, né? Uma lesão assim que você demora um pouco mais pra voltar a jogar. Sim, já é a terceira vez, né? Terceira lesão de joelho que eu tenho. É uma lesão complicada, tipo, usa muito do psicológico do jogador, da pessoa. Uhum. Mas, tipo, tenho minha família por trás que ajuda bastante. Isso me ajuda a crescer mais, em vez de ir pra baixo, me ajuda a crescer mais, evoluir mais. Uhum. E passei bem por mais uma, já tô na fase final, como já disse, agora é terminar esses detalhes que falta para voltar a jogar novamente. Tá ansioso? Tô ansioso, muito ansioso. Vamos voltar um pouquinho então lá, desde o início. Você é de uma cidade pequena de Minas, é isso? Sim, de Minas, Carneirinho chama. Carneirinho, quantos habitantes tem Carneirinho, você tem noção? Juntando tipo o município todo dá 10, 11 mil habitantes. Pequenininha. Sim, mesmo. Muito pequena. Quem nasce em Carneirinho, é isso? Carneirinho. É o quê? É carneirinhense. Carneirinhense. Isso. Entendi. A sua mãe tá na tua casa? Tá. A gente vai encontrar ela? Vai. Você sabe que mãe, assim, protege filho, mas fala umas verdades. Ah, mim, não, né? Minha mãe é verdadeira. Ela fala, ela já veio até aqui no clube e falou pro Júlio, físio, se tiver que dar um puxão de orelha, pode dar. Fica à vontade. Fica à vontade. A mãe sou eu libero. É, mãe, deixa. Qual fala... é o nome dela? Rosemar, só que chama de Rose. Rose, então vamos encontrar a Rose, dona Rose. É. Vou perguntar umas coisas pra ela. Pode perguntar, pode. Ela fala a verdade. quero ver. Então, você por ter jogado no Mirassol na base e ido logo cedo pra Portugal, você não acabou não criando nenhuma identificação desde cedo com algum clube, né? Como foi isso pra você? Sim, como você disse, eu fui muito cedo e ninguém me conhece aqui no Brasil agora, que conheço porque eu joguei alguns jogos no Paulistão, né? Mas antes ninguém conhecia, eu nunca tinha jogado Campeonato Paulista, até agora não joguei Brasileirão ainda porque eu lesionei, né? A Copa do Brasil eu joguei dois jogos, Sul-Americana não joguei, Libertadores também não, nada. E no começo foi bastante difícil ir pra lá, porque eu era bem novo e foi uma transição muito rápida. Eu tava até com o joelho operado na época, fazia 3 meses que tinha operado. E tava vendo o treino assim, do profissional e o presidente tava do meu lado. O telefone dele tocou e ele falou no telefone, depois ele desligou e disse: ó, Lucas, amanhã você já tem que embarcar pra Portugal porque a janela tá fechando e você tem que assinar contrato. Aí eu fiquei travado. Eu imagino. Para um moleque, olhando, né? Sim, eu fiquei olhando para ele assim, passou um filme na minha cabeça. Aí eu desci, aí eu liguei para meus pais já chorando, já. Falei, ó, aconteceu isso, vocês têm que vir para cá. E minha mãe também é desesperada. Aí até ela já começou a chorar também, mas como assim, não sei o que e tal. Eu falei, não, bora, vai dar certo. Aí no outro dia eu já vim para São Paulo. E embarquei já para Portugal. Eu chorava tanto que nem via viagem. Nunca tinha chorou andado no de avião. Chorei nunca no avião. Tinha andado de Nunca avião? Nunca tinha andado de avião. Caramba, foi realmente um negócio muito de repente, né? É, foi muito rápido. Aí era um voo de 10 horas. Uhum. E eu chorei tanto que eu nem via viagem direito. Aí comecei a gostar bastante do país, conheci bastante coisas. E é um país que já peguei dupla nacionalidade. Ó, boa. E tipo, um país que vai ficar marcado pra mim, foi o primeiro que Sim. eu fui pra fora, né? Uhum. Então,
gostei bastante da experiência, foi muito bom. O bom é que não tinha uma barreira de língua também, né? Por ter sido tão rápido assim, acho que se tivesse uma barreira de língua e um choque cultural muito grande, se tivesse ido para uma Alemanha, uma França, acho que talvez seria um pouco mais difícil, isso, né? Exatamente. Foi uma... acho que a principal coisa, né, que fez facilitar mais é a língua. Esse negócio da língua foi uma das principais coisas que fez facilitar bastante. Sim. É, lá eu comprei uma máquina também, a Bing, não sei se você já ouviu falar. Não. Eu nem sei se aqui no Brasil tem, é uma máquina que faz tudo. De comida? É, de comida, faz tudo, é só pôr os ingredientes que ela pede, tipo, quero fazer, essa semana mesmo fiz um risoto de camarão. Faz, olha, e tipo, ela fala os ingredientes que você tem que pôr, aí você põe os ingredientes tudo lá e ela faz tudo sozinha. Você tem isso lá na tua casa? Tem, então. Ah, eu vou querer ver isso. Dicas de cozinha e eletrodomésticos com o Lucas. Essa máquina pra quem mora sozinha é incrível. Vocês costumam ir na casa do outro ou não? Às vezes. Ontem ainda o Adelão veio aqui. É mesmo? O que vocês fazem? Estão jogando um videogame? Ah, joga um videogame, um Street Fighter aqui na máquina aqui. Boa. Então vamos, Adelão me ajudou a montar se... um cômodo ontem que eu comprei. Mentira! É. Adelão faz tudo. Tá vendo? Adelão, você não precisa entrar naquele aplicativo, sabe? Get Ninjas, que você precisa de alguém. Chama o Adelão. Chama o Adelão. Resolve. Eu ia pagar uma pessoa e ele falou, não, eu monto isso aqui. Olha aí, gente, adorei essa dica. Ó, vocês do elenco, se precisarem de alguém para montar móveis, chame o Adelão. Adelão, eu vou passar o Vamos contato lá. Dele depois. É isso. Pode entrar, sejam bem-vindos. Casa arrumada, hein? Tá arrumada. Ah, essa é a mãe. Tá ali, ó. Tudo bom? Te cumprimentar direito. Tudo bem? Seja bem-vindo. Boa tarde, tudo bem? Sabe o que eu queria te perguntar, Rose? A gente tava, né, conversando no carro e tal, e ele tava me contando quando ele foi pra Europa, que foi assim, do nada, tipo, ó, você amanhã tem que embarcar pra Portugal, despede aí da mãe, do pai e tal, e que ele foi chorando no avião, e você chorou também. Eu já chorei tanto na minha vida, que hoje eu não choro mais. Hoje eu só agradeço a Deus. E foi assim, na semana do meu aniversário, eu nunca quis que fosse jogador de futebol. Ah, você pai não queria? Quis. Eu sou muito protetora, eu gosto tudo perto de mim, eu tenho 3 filhos. E ligou, o empresário Juninho ligou, ó, amanhã o teu filho embarca cedo, se você quiser ver ele é hoje. Eu chorava, eu ria, eu fazia mala, chorei demais, mas assim, foi dia difícil. Na semana do meu aniversário, ele foi para Portugal, 8 anos depois ele voltou no meu aniversário. E assim nós fizemos tudo, passamos lá a primeira vez, acho que 11 meses com ele, não foi fácil. Dias de luta, choro, mas graças a Deus vencemos, aos pouquinhos foi dando tudo certo. Aos poucos foi dando uma melhoradinha, ele já conseguia levar os irmãos para passear. Ah, bom, bom. Aí depois a gente voltava, ficava 6 meses lá, 6 meses aqui. Todo dezembro a gente reunia lá. Mas resumindo, experiência maravilhosa em Portugal. Mas a melhor notícia que eu tive na minha vida foi o dia que ele chegou e falou, mãe, eu tava lá inclusive, tem uma proposta do Bragantino. Tomara que dê certo. Eu falei, já deu. Corri pro meu quarto, fiz minhas orações, entreguei na mão. Queria muito voltar já. Meu sonho ter perto, porque é muito difícil. Não foi fácil, foi dias muito difícil. Eu já chorei demais, porque não é fácil ter um filho longe. Sim. Não é. Até hoje você fica emocionada. Eu fico, porque a gente sofreu muito, sabe? Nós tivemos que abandonar tudo por ele. Não arrependo de nada que nós fizemos. Hoje, graças a Deus, ele foi muito bem acolhido no Bragantino. Eu amo, eu tô apaixonada nessa cidade, sabe? Estamos aqui com ele, damos a toda vida, nós apoiamos ele em tudo. Só que assim, foi a melhor notícia que eu tive, porque não é fácil. Tô longe da minha casa ainda? Estamos, sim, 7 horas de viagem. Mas pega o carro e vai, né? Portugal que era longe. Mas assim, graças a Deus, hoje... só glória a Deus. Muito legal. Valeu a pena. Futebol, eu sim. Olha, ó. Na minha casa, a gente respira futebol, meus filhos, meu marido, então. E assim, você não queria e agora você... Não, eu não queria, não por causa do futebol, porque eu claro. Queria tudo perto de mim, mas a gente ama futebol. E hoje, quando eu vejo o Lucas entrar no campo assim, mãe, você sabe, mas a emoção é demais.
Bom, vamos parar essa resenha aqui agora, porque eu preciso conhecer a tua casa. Eu vim até aqui pra conhecer a tua casa, mas a primeira coisa que eu preciso ver é a tal da panela. Você vai me mostrar? Vamos lá conhecer a panela. Vamos lá. Gente, se alguém sabe se tem isso no Brasil, por favor, deixa nos comentários, porque assim, eu nunca vi. Gente, tá. Como eu te disse, ela chama Bimbi, então ela faz de tudo. Uhum. Vou fazer, não tá no horário, mas eu vou fazer um arroz aqui pra você ver o resultado. Almoço tarde. Aí aqui é o painelzinho dela, que você escolhe o que quiser, tem aqui, tipo, a balança, picar, amassar, turbo, pré-lavagem, triturar, ovo cozido, chaleira, aquecer, molhos. Vai aqui no, na lupinha, tipo, arroz. Uhum. Arroz branco. Tem vários tipos de arroz, gente, tem tô muitos, chocada. Comece a cozinhar. Aí coloque 1 litro de água. Aham. Uhum. Aí coloca água. Tô me sentindo uma Maria Braga. Olha lá, ó. Tá enchendo. Agora foi. Passou um pouquinho, mas não tem problema. Cobre bem pouquinho, né? Aí vai em seguinte. Aí 1 colher e meia de chá de sal. Tá. Aí coloca. Já tá separadinho. Tá que Rose certinho. Deixou separado pra gente. Seguinte. Tô chocada. Foi. Coloca o cesto, que é essa pecinha aqui. Uhum. Aí depende do tanto de pessoa que já tiver. Sabe até a quantidade pra pessoa. Olha aí, já tá craque na máquina. Envolva com a espátula. Dá uma mexidinha. É. Aí aqui, ó, tá falando pra rodar até aqui nessa quantidade, ela vai aquecer até 100 graus. Uhum. E demora 20 minutos. Tá bom, fechado. Então vamos fazer outras coisas e depois eu volto pra provar o arroz da máquina. Pra ver se ficou bom mesmo. Tem que ficar bom hoje, não é possível. Vamos ver, imagina, bem no dia da gravação. Dá o errado, arroz não dá certo. Mas dá certo, vai dar vai certo. Dar certo, vai dar certo. Bom, agora vamos continuar então dando a volta na casa. Primeiro, já vi aqui, gosto de camisas de futebol, porque sei que tem muita história. Me conta aqui, isso aqui é camisa que você trocou, camisa tua, o que, que é? É, aqui tem camisa minha, camisa que eu troquei. Tipo, tem umas, acho que umas 5 ou 6 que são minhas, o resto é tudo trocado. Tem alguma especial aqui, que tem alguma história boa pra contar? Ah, acho que é da seleção, né? Conta aí pra essa gente. Essa aqui que foi, eu fui campeão no Chile, de um torneio que teve lá. E tipo, foi a primeira vez que eu fui pra seleção. Nunca imaginava isso, nunca, tipo, nem sonhar. Eu sonhava. E quando eu tava no Braga B, fui convocado a primeira vez. Uhum. Aí, na primeira vez que fui convocado, fui muito bem e sempre continuei indo. Era base? Era sub-20. Tá. Foi sub-20. Tem uma foto tua, não sei se foi desse período, mas que a gente vai botar aí na tela. Tá você, o Arthur, o Paquetá, sim. Foi dessa época? Foi nessa época, até o Cleiton ia também. Verdade. O Cleiton tava também, acho que o Matheus Fernandes também ia. Uhum. É, então, acho que essa é a... Tem essa e tem essa outra que é do Gil Vicente, que foi minha estreia na Conference League esse ano. Pelo Gil Vicente, que é o clube que eu jogava em Portugal. Tem até escrito aqui, Europa Conference League 2022-23. Uhum. E tipo, foi histórico pro clube, né? Foi a primeira vez que foi pra Conference League, que foi uma competição europeia, né? Sim, uma como competição se fosse a sul-americana, né? E também essa que ficou bastante marcada. Uma muito top também, que é do Vinícius, né? Troquei com ele quando tava no Celta de Vigo. Foram bem jogar legal, lá. Mostra aí o nome pra gente. Olha lá, o Vini Júnior. Aí troquei com ele, né? Uhum. É. Agora! Quero ir para outra parte da tua casa que eu sei que tem, que é a parte do videogame, é isso? É onde eu passo o dia todo, né? É onde você realmente saiu do treino, vai pro videogame. Vou pro meu cantinho ali, fico ali sem atentar ninguém. Quero ver. Fico lá, vamos lá. Vamos lá. É aqui onde gente, eu fico a maior parte do dia. Olha, é... equipadíssimo, tá? 2 computadores. Você joga o que aqui? Eu jogo CS, CSGO, Warzone, que é o Call of Duty, né? Tá. Jogo muito jogo. Jogo GTA, RP. Uhum. Jogo... Tem algum preferido?
Acho que hoje o CS, jogo mais o CS, jogo com o Juninho, jogo com o Sasha, o Alejandro joga também. Aí vocês ficam fazendo aquelas lives, conversando, né? Conversando um com o outro. Como que é quando você fica bravo aí? Eu não entendo nada de jogo. Às vezes dão vocês, né, terem um soco a noção. No teclado, os botões até voam pra cima. Fica bravo, dá umas broncas com os outros? Tem que ser o Juninho, mata mais, Juninho, tem que matar mais, não sei, senão vai sair do time, hein? O é Sasha isso. É bom, o Sasha é bom. Sasha é bom? Sasha joga bem. O Sasha é bom aqui, e eu fiquei sabendo que Aderlan curte uns jogos raiz, é isso? Tipo, isso aqui. Ah, o Aderlan aqui, ninguém ganha dele, não. Não? O Aderlan é bom aqui no... Que eu vi, ninguém ganhou dele ainda, que ele tem lá no CT, só que o dele é mais... É o arcade só essa aqui, parte, né? Aqui, conectando a TV, né? Aí, nas concentrações lá, ele é o cara do Street Fighter. Que é Street Fighter. Eu ele também é bom, ele jogava é bom. No Nintendo. No Nintendo, tem os controlinhos aqui ainda. Aliás, mostra aqui, Brunão. Tudo personalizado, ó. É, tudo personalizado. Você tá pensando que é qualquer fliperama? Não é. É, aí eu tenho os controlinhos, nem sei onde tá, mas tem como os controlinhos do Super Nintendo. Vamos jogar, então? Vamos Vou passar jogar. Vergonha, né? Mas... Pra te falar a verdade, nem eu sou muito bom. Você me ensina aqui. Vamos lá. Se eu perder, vai ficar feio, hein? Ih, começou? Ai, meu Deus. Vou começar agora. Ah, gente, você com essa bola aí, eu morri. Ele escolheu o pior, entendeu? Ele sabe dar com as... Isso aí é bom, isso aí que você dá. Olha, só vai pra trás, ó. Eu que procuro o combate. Ah, ganhou. Ganhei. Vai me tirando. Agora é tipo tira-teima, é isso? Melhor de três? Quem ganhar ganhou? São três bonequinhos pra casa. Gente, já foi assim. É porque a vida do teu, tipo, a vida do meu tá aqui. Ela continua pro próximo. Entendi. Enche um pouquinho só, igual fez agora. Entendi. Ih, minha última chance, hein? O que eu fiz? Foi você que fez. Olha lá, ó, tá vendo? Ele sabe dar os especiais aí, eu não sei. Meu é raiz, entendeu? Não tem truque. Mas ruim. Foi pra melhor de três. Não tô tão ruim assim. Tá disputado, tá disputado. Não tô tão ruim assim. Morri. Mas tá bom. Foi bom. Não passei foi vergonha. Bom, bom. Não passei vergonha. Não, foi bom. Foi bom. Foi bom o jogo. Tá vendo? Minha técnica de apertar qualquer coisa deu certo. É isso. Bom, saímos do jogo, agora vamos para um outro hobby seu, que sua mãe já te dedurou. Vamos mostrar vamos aqui, lá. Vem cá. Ó, já tô vendo aqui que você tem uma boa coleção. Ah, eu gosto. Tênis, roupa. É. Você é um cara vaidoso? Ah, eu gosto bastante. Eu sou um Veja. Pouquinho, viu? De tênis, boné, roupa, camisetas, principalmente. Tem uns tênis bons aqui, hein? Gostei. Qual que é o que você... Tem um xodózinho? Ah, ultimamente o que eu tô usando mais é esse aqui. Estiloso, esse gostei. Mostra aí. Esse é o que eu tô usando mais ultimamente. Mas gosto bastante desse aqui. Esse aqui comprei recentemente, usei uma Posso vez. Posso pegar? Só. Pode. Ó. Bonito, né? Rose, aprovado? Boné, tem algum que você gosta mais? Ah, não tenho um preferido assim, ou... Gosto de usar dependendo da roupa, né? Ah, e essa falsa fama é uma de Portugal que me enviaram lá, tem uns dois ou três dele. Esse que eu comprei recentemente, gosto, é um dos que eu mais gosto agora. Posso dar uma fuçada? Pode, claro. Ó. Como a casa é nova ainda também, nem o closet tá feito ainda. Eu já vou no, entendeu? Tá sendo tudo construído. Posso mexer? Pode, claro. É, a pessoa pergunta depois de mexer, né? Mas tudo bem. Eu já vou no nada básico, entendeu? Ó, dá uma olhada. Camisetinha. Você não é um cara básico? Ah, não, eu sou, mas... Tem que ter um detalhe. É, tem que ter umas peças tá. Um pouquinho mais. Qual que é a peça de roupa aqui que pra você, assim, tipo, te representa? Essa peça aqui é a peça que eu curto, que eu já usei, que sai andando de tanto que eu usei.
Ah, agora, aqui no Brasil, o que eu tô mais usando são essas da Off-White aqui. Essas assim. Mais basiquinha, grandona, meio estilo street, assim. Sim, porque, tipo, igual eu disse ali antes em Portugal, aqui é mais Portugal. Aqui antes, você... Camisa, que a sua mãe falou. É, eu antes usava mais... Essa mais, aqui também é ousada, né? Essa, estampas. Essa aí. Mais pra praia, essas coisas. Na praia, essa aqui você usa. Essa e, aqui também tipo, tem estampa. Em Portugal, como era muito frio, eu usava mais isso, mais essas... Jeans assim com uma camiseta branca por baixo. Uhum. Então meu estilo mudou um pouco. Tá. Essas daqui não estão sendo tão usadas. É, aí menos. Ocasiões pouco. Especiais. É, mas um jantar, alguma coisa assim. Boa. Já que a gente tá falando de roupa, tem uma ideia. Mas para isso, a gente vai ter que sentar. Fechado? Para conversar. Fechado? Então vamos lá, vamos mudar de cômodo. Bom. Você tava me falando que você gosta de roupa, de comprar roupa, de moda e tudo mais. E eu vou fazer um momento diferente aqui no Por Trás do Manto com você. Fechado, Lu? Fechado. É tipo um Massa Bruta Fashion Week. Separei uns looks aqui do elenco e você vai analisar. Tá vamos bom? Ver, preparado? Vamos ver. Preparado. Evangelista escolheu um look estampado com correntes, colocou um relógio e tal pro verão, para uma noite de verão. O que que você achou? Gosto, gosto. Usaria? Um look para umas férias, para uma praia, né? Igual você falou, uma noite de verão, assim, fica muito top. Estiloso. Gosto, estiloso. Aprovado, então. Aprovado, aprovado. Seu xará tá aprovado. Tá aprovado. Nota? De 0 a 10, aí é um 10, né? Tem que ser um 10. Olha, gostou mesmo. Tá aprovado. Gostou mesmo. Evangelista, ó, empresta pra ele, tá bom? Quando ele for tá sair e tal. Nas férias aí tá verão. Chegando. Essa aqui é uma foto um pouco mais antiga. Thiago Borbas. No Natal de 2020. Vamos lá, ó. É, um look eu gosto também, mas tá é um pouco diferente, né? Isso é um estilo mais socialzinho. Eu gosto, mas aí vai um 7, 7,5. O próximo é o seu parceiro, Aderlan. Aderlan vai na... Aderlan não. Aderlan vai 5 pra baixo. É, olha, vocês estão vendo aí na tela o look do Aderlan. O Aderlan que não se decidiu se estava frio ou se estava calor, entendeu? Aí o que, que ele fez? Não sabe se está frio ou se está calor. Ele colocou esse moletom com shorts. É. Aí, Adelan, aí você pisou na moda. Tá bom, não? Não, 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 não tá bom, não. Judiou, e ele judiou da moda. É. O boneco, o short ali, até combina, mas a blusa deu uma escapada legal. É, deu uma escapada. Deu. Não se decidiu, né? Se tava... A parte de cima, ele tá no, na era do gelo. Embaixo, tá em Copacabana. Entendi. É, nota pra Adelan. Ah, aí vai uns 3,5 aí pra Aderlan. 3,5 pra Aderlan. Agora um cara estiloso. Cara que todos os jogadores consideram ele estiloso. Léo Ortiz, acho que tá com a irmã dele aqui. Aí, ó, colocou uma calça estampada, uma camiseta mais básica. Gosto desse estilo. A calça um pouco mais curta, que é o estilo de Portugal também. Gosto bastante. A meia lá usa assim também, que é pra combinar com a camiseta ou não ficar mostrando o tornozelo ou tá. Parte da canela. Um tênisinho de skatista. Tênisinho de skate. Eu só mudava o tênis. Não, não é o. Não, teu, eu gosto teu também, tipo. Mas eu acho que pra essa roupa eu mudava. Ficava melhor. Preto também. Tá. Só que tá uma nota 8. Nota 8? Tá legal, tá legal. Agora vamos pra ele, o cara que não pode faltar nesse quadro. Já até sei. Sorriso. Quem é. Até a mãe do Lucas tá dando risada aqui. Sorriso, escolhi um look aqui, porque ele não é de postar muitos looks nas redes, viu? Não sei se ele é um cara estiloso no dia a dia, mas nas redes sociais ele não é muito de ficar mostrando os looks dele. Então, a gente pegou uma foto dele aqui, curtindo um barco, combinou o short com o boné, botou um brinco lá, uma corrente. Uma correntinha. É, não tá mal, né? Pela ocasião que tá na foto. Usaria? Ah, usaria. Combinaria o boné com o... Sim, combinei. Eu também gosto de usar combinando sim a camiseta com o tênis, ou o boné com a calça ou com o short. Aham. Uhum. Então acho que tá legal aí nessa foto, né? Porque no dia a dia não tem que melhorar um pouquinho. E eu juro que eu ia falar,
Cara, pela primeira vez elogiaram um sorriso, mas aí não foi. Não, mas ele já melhorou um pouco, ele já melhorou. Não sei se são as críticas construtivas que tá tendo aí e nos quadros. E essa pose aqui, você gostou? Ele tentou fazer aí uma pose meio aleatória, né? Meia que não tá vendo nada, mas... Não. Podia ficar melhor, mas... Porque você é um cara que gosta de tirar fotos também. Ah, eu gosto. É, eu vi que tem umas fotinhos profissionais. Nota para sorriso. Nota. A primeira foto tem até ali um 7, 7,5. A primeira. A segunda baixa um pouquinho. Por fim, eu quero que você fale sobre o seu look. Uma foto aqui, modelete. Ó lá. Ó. Essa aí é uma das fotos que eu mais gosto. É? Então escolhi bem. É uma das fotos que eu mais gosto. Essa foi lá em Portugal, um amigo meu que tira foto. Direto eu saía pra tirar foto com ele. Aham. Uhum. Aí nós foi, isso é numa fábrica antiga lá, que tinha lá. Tá estiloso aqui. E... Tá na estica. Tá. E... Eu acho que aí eu só mudava a calça. Uma nota pro teu look aqui. Ah, por causa da calça eu ponho 9. Bom, esse foi o Massa Bruta Fashion Week. Temos um vencedor. Tudo bem que Semana de Moda não tem vencedor, né? Mas aqui na nossa tem. Que é Evangelista. É, o Evangelista ganhou. Evangelista foi ousado no look e conquistou o coração. Tá bom. De tá legal. Lucas Cunha, fechado. É, ganhou dele mesmo. Top. Exatamente. Evangelista, você tá bem na fita, viu, cara? You win! Olha, antes da gente chegar no momento tradicional desse quadro, que é as perguntas da galera no Instagram, a gente fez um momento moda aqui e agora eu vou fazer um outro momento diferente com você, porque eu sei que você gosta de imitar rádio, é isso? Eu gosto. De umas brincadeiras assim, às vezes. Então, vamos fazer assim. Vamos colocar você pra narrar o gol de Lucas Evangelista contra o América Mineiro. Fechado? Fechado, vamos lá. Então vamos lá, narra aí o gol. Estamos aqui ao vivo na Rádio Tropical FM, frequência modulada 87,9. Bola toca para trás, Nátila Quintana chutou o rebote, Lucas Evangelista, batida pro gol! É do Red Bull Bragantino, 2-0! Lucas manda o gol para sua mãe. Um momento inesquecível para Lucas, é gol do Bragantino para fechar a partida aqui em Minas. Ó, vamos todo mundo! Muito bom! Acho que ficou bom. Ficou bom, parabéns. Agora chegou aquele momento tradicional do nosso quadro, né? Que tem que ter. São as perguntas que a galera manda no Instagram. Vamos lá ver essas perguntas. Tá tranquilo, viu? Ainda bem, já, então. Já tiveram caras que se ferraram mais aqui. Melhor, então. Vamos lá. Gabriel, tio, eu não sei se é assim, enfim. Qual é a sua música favorita? Ah, eu não tenho, assim, uma música favorita. Tipo, eu gosto de sertanejo. Uhum. Tô com um sertanejo, pode ser qualquer uma música. Uma sofrência? Ali. Depende do momento. Mas é um sertanejo, um Gustavo Lima, Jorge Mateus, o Guilherme. O Cauê Vacari. Qual jogador que você mais conversa no Braga? Tem algum cara que é da resenha, assim, que você conversa muito? Ah, o que eu mais entrosei esse nicho quando cheguei foi o Adelan. Foi, tipo... Quando a gente chega num clube novo, assim, é tudo meio diferente, né? Uhum. A gente fica com vergonha. Só que, tipo, eles me receberam muito bem. Até o Mister também falou, você já é um dos mais velhos, pode entrosar. Eu quero também tua presença dentro do grupo, quero que você fale bastante. E depois, os que eu mais entrosei ali, depois foi o Juninho e o Jadson. Então, esses três, eu acho que os que eu mais converso, tipo, converso com todos, igual o Clayton, o Arthur próprio, quando jogava aqui, eram os que eu conhecia há 6 anos atrás já. Uhum. Mas com todos tem uma relação muito boa, converso com todos, gosto de todos. Ainda bem que ele falou de você, hein, Adelan? Você veio montar móvel aqui, só faltava ele não falar de você. É. O Arque Pedro Henrique Reis, ele pergunta aqui, qual a expectativa para a reta final que se aproxima? Rumo ao topo, provavelmente, né, de campeonato, ele está falando, sim. Campeonato brasileiro. É, a expectativa é continuar o que estamos fazendo, né? Estamos bem, estamos conquistando várias coisas e acho que podemos conquistar mais. A expectativa é se manter ali no G4 e conquistar o máximo de pontos possíveis para chegar no final e fazer as contas e acho que vamos ganhar coisas boas. Né? Boa. O Rafael FV OFC aqui mandou, Lucas, qual foi a partida que mais ficou marcada na tua história? Ah, eu acho que foi a estreia da seleção, sub-20. Acho que foi
aquela partida que eu mais tive um friozinho ali na barriga, foi vestindo a camisa da seleção. Acho que essa foi a principal. Se eu não me engano, foi contra o Uruguai, num torneio que teve no Chile. Tá. Que você contou da camisa, sim, né? Sim, da camisa. Eu acho que foi essa partida que, que mais marcou. O Braga Red Bulls pergunta assim: zagueiro que mais te inspirou pra jogar? Tem algum cara que te inspirou? Ah. Tipo, várias pessoas perguntam isso pra mim, ídolo, tipo, pessoas que me inspiram. Eu não tenho isso. Mas eu gosto, tipo, de ver alguns jogar pra pegar referências, essas coisas, que eles fazem dentro do campo. Tipo o Léo mesmo. O Léo eu gosto de ver, porque é um bom zagueiro, muito bom. E eu gosto de ver ele jogar. Tipo, a gente aprende também vendo ele jogar. Sim. Ou, tipo, qualquer um outro. Eu gosto do Marquinhos, gosto... O Sérgio Ramos hoje já deu uma baixada, também já tá velho, mas gostava muito de ver ele. Thiago Silva igual o Sérgio Ramos, hoje também já tá um pouco mais, mas também gostava bastante. Esses eram os principais que eu gostava. Tipo, a gente pega a referência de um, de outro, e depois junta e treina isso, treina aquilo, o que eles faziam, o posicionamento e tudo. Então, acho que era esses que eu tinha mais como referência e pegava um pouquinho de cada um para tentar melhorar. Bons nomes, gostei. A Bruninho Gonçalves Santos. Quando você chega no estádio, você fica nervoso ou fica tranquilo? Você fica nervoso? Dá aquele... Eu antes ficava mais nervoso, mas agora um pouquinho ainda, não vou mentir, né? Mas fica um pouquinho. Mas gosto de ficar ali ouvindo minha música antes do jogo, aquecendo. No aquecimento, já gosto de me concentrar mais para quando começar o jogo já estar mais concentrado. Tento ali ficar mais ativo, beber um energético, alguma coisa, um Red Bull. Para ficar mais... Porque tipo, no jogo eu tenho que estar nervoso, senão não concentro. Tá pilhadaço. É, eu tenho que estar um pouco nervoso, senão parece que eu não estou concentrado. Boa. A última, hein? O Júnior Freitas, qual companheiro de time mais morto de fome? Aquele que acaba com a comida da concentração, fica contando as horas. Vem, que horas é o almoço? Não sei, assim, um que... quero que chegue logo a hora de jantar. Terror da nutricionista. Não... Você é o terror da nutricionista? Você gosta de comer umas besteiras? Ah, eu gosto às vezes, só que não pode, né? Mas às vezes eu gosto, quem não gosta, né? Mas tem que dar uma segurada. Qual que é o teu mal, assim, aquilo que você fala? Tipo, eu, por exemplo, eu amo doce. Eu tenho um problema com doce. Sempre tem, né? Alguma coisa que a gente difícil de resistir. Um doce é bom, né? Um bolo, gosto de bolo de chocolate. Comer uma pizza, às vezes. Pizza é bom. É bom também. É bom comer, né? Por falar em comer, vamos ver se o arroz tá pronto? Vamos lá ver o arroz. Fechado. Vamos lá. Agora chegou o momento da verdade neste quadro. Vamos ver se essa panela funciona mesmo? Vamos lá ver se não é hoje que vai dar errado. Vamos lá, vamos ver se o arroz... Vamos analisar primeiro o aspecto dele, né? Saiu até uma fumacinha. Aspecto 10 de 10. Ok, não tá queimado, nada. Agora, por favor, me sirva aqui. Eu que vou ter que provar, né? Porque ele provar não vai valer. Tá solto, soltinho. Soltinho, tá bom. Aí, ó. Olha aqui, Brunão. Boa vez, deu certo. Tá cheiroso, tá? Soltinho aqui. Vamos ver. A máquina não falha. Funciona mesmo. Temperadinho. Tá provado, viu? É. Não que seja mérito teu, né? Porque, assim, a máquina que fez. Mas, realmente... Olha, seguinte, estou lançando um novo negócio aqui no Brasil. Estou vendendo essas máquinas. Polishop. Olha, provado. Obrigado. Muito bom. Gostou? Foi tranquilo o quadro? Foi tranquilo. Foi muito bom. Foi já fácil, tava, né? Preparado também. Foi fácil, vai. É, não foi difícil. É isso. Bom, pra encerrar, quem que você quer que a gente entreviste no próximo Por Trás do Manto? Ah, eu acho que pode ser o Jadson.
Jadson, bom nome, que não Natanzinho, tinha aparecido. Natanzinho todo mundo Natanzinho, quer. Natanzinho, que é um cria da base e eu acho que conhece muito sobre o clube. É isso, Natanzinho. Natan, você não vai escapar, tá bom? Não vai escapar. Vai querer matar eu. Ó, é o seu companheiro de time que tá te pedindo pra vir até aqui. Tem medo de mim? Não pode, pô. É tranquilo, é fácil. Eu não sei do que ele tem medo, mas ele não quer fazer, eu não sei porquê. Vai, fica tranquilo que vai ser fácil. Você que tá assistindo a gente, quem que você quer ver no próximo Por Trás do Manto? Comenta aqui. E agora, meu filho, minha filha, vou encerrar este quadro pra comer o resto do arroz, entendeu? Fui!